Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Rio World na nossa tribo despreparada. E episódio passado foi tenso, hein? Final do episódio passado foi tenso, mas deu tudo certo. O Jefferson tá terminando de se curar ali, tá no finalzinho. Eu já tô produzindo bastante combustível, eu já tô com 317 combustível, já tô fazendo de madeira, mano. Esse monte de madeira que eu tô pegando aqui fora tá dando bom, ó. Esse monte de madeira aqui tá dando bom pra caramba. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer mais uns dois geradores aqui. Aqui assim, ó. Tá? Não esquece que os geradores eles geram calor, tá? Se você colocar eles dentro de uma sala com porta fechada, tudo mais, eles faça saídas de temperatura. Essas saidinhas aqui, ó, de ventilação. Dá para não aquecer o local lá. O Alexandre vai fabricar mais, ó. O negócio tá bom, o negócio tá bom. Deixa eu ver aqui. Eles estão brincando ali um pouquinho. Eu quero dar uma acelerada na minha fabricação de granito, porque eu quero fazer logo o crematório para dar um jeito nesse monte de corpo aqui, ó, e começar a resolver o problema também aqui dos mesa de usinagem. Deixa eu começar a trabalhar aqui, priorizar a mesa de usinagem. E o Jefferson tá descansando. O Elonos não, truta não, enguia não. O Alexandre já tá lá, Ieda cozinha, Caroline planta, então vou colocar pro Caroline para priorizar a bancada aqui. Deixa eu ver se o granito tá primeiro. O granito tá primeiro. Eu quero começar. Eu quero terminar logo o crematório aqui para dar um jeito nisso aqui. Inclusive, deixa eu aumentar esse piso aqui. Piso de. Eu tenho bastante o quê aqui? Que pedra que eu tenho aqui? Olha aqui, né, Marcelo? Há de ser burro. Eu tenho 105 de granito. Olha, tá vendo? Transformando os mecanoides em componente, ó. Plastiaço e aço. Então isso aí vai dar uma boa reserva pra gente começar a pensar na nossa área de defesa. Porque eu já tô pesquisando aqui, ó, morteiros. E aí depois eu vou pra energia geotérmica. Depois que eu tiver energia geotérmica. Aí a próxima pesquisa luzes coloridas eu não consigo fazer, tá? Luzes coloridas eu preciso dessa daqui, ó, microeletrônica. Então vou pular essa, vou fazer a refeição de sobrevivência, depois as torretas disparam e aí a gente entra na nossa kill box aqui, tá? Deixa eu ver, eu tô fazendo refinação de biocombustível, painel solar eu já pus para construir, só falta o material, moinho de energia eu já falei que não dá. Esse aqui eu só falei que eu só vou falar depois que eu tivesse a pesquisa dos morteiros. As armaduras à prova de bala, elas já estão disponíveis para fazer, eu já comentei, né? E o cinto bomba também, que é a mesma coisa, né? Que é aquele que dá a explosão. No episódio passado aconteceu, né? Eu mudei a área do galinheiro, tá? Agora não é mais área do galinheiro, agora é. Aqui, ó. Animais, chama-se animais agora a área, e ela não deixa pegar as plantações, ó. Eu tirei as plantações, então eles estão livres para andar pela tela toda. Menos aonde tem plantações, tá? Pra eles não ficar comendo as plantações. Então eles podem comer qualquer coisa. O trumbo come bastante. Eu acho que ele come acho que umas 3 ou 4 vezes mais que o restante do. Que os colonos, tá? Então deixa ele solto. Também proibir eles de entrar nessa área aqui. O que tá pra ser feito aqui? Tarefas. A refeição boa primeiro, mas como não tem material suficiente, que seria o morango, que tá quase para ser colhido, 93%. Eu já tenho 146 já. Eu acho que a Jana já pode começar. Priorizar isso aqui. Priorizar, né, o crematório. Preciso começar logo isso aí. Depois que ela tiver feito isso aí, então o piso já posso começar a fazer o ladrilho aqui de. Eu tô fazendo granito, mas não pode ser qualquer um. Fazer assim, ó. Vou finalizar logo essa parte, ó. Já tenho material suficiente, então vou trabalhar essa parte aqui. O Jefferson acordou, então o Jefferson vai trabalhar na outra bancada. Vai, Jana. Mostra aí como é que faz. Deixa eu acelerar. Falar em acelerar, eu instalei outro mod, tá? Que é o No Forced Slowdown. O que que esse mod faz? Esse mod, ele permite que eu acelere o jogo durante o combate, tá? Porque é horrível. Às vezes você quer acelerar um combate que tá chato. E você não pode porque combate fica no modo 1x, né? Então,
Eu instalei esse modzinho aí, só que tem um detalhe, tá? Você tem que colocar ele antes do Smart Speed, tá? Se você colocar ele depois do Smart Speed não funciona. Então você perde a aceleração aqui, a última aceleração, tá? Então você põe ele antes, que aí você consegue quebrar a velocidade de combate. Vamos lá, Jana. Vamos lá que eu confio em você. Boa. Agora aqui, o que que eu vou queimar aqui? Tarefa, adicionar tarefa. Então agora eu posso copiar essas tarefas que eu tinha aqui, né? De queimar vestuário, esses três aqui, eu posso passar para lá. Então eu vou copiar isso aqui e passar para cá. Aí, ó. Copio agora o segundo. Tarefas, copiar o segundo e colar aqui. E copiar o terceiro e colar aqui, que aí eu mudo a posição, mudo o local de queima agora, né? Tirar aquela fogueira dali. Tarefas, colar e vou adicionar mais uma tarefa aqui, que é o cremar corpo. Essa de cremar corpo, vou passar ela em primeiro lugar. E vou colocar ela, detalhes, deixa eu ver aqui, não permitir fresco, permitir podre. Não, na verdade é permitir podre tudo, né? Cadáveres humanos e animais, se for podre, pode ser tudo. E ok, sempre fazer sempre. Aí, beleza. E vou adicionar mais uma tarefa de cremar corpo. Sobe, sobe, sobe. Essa aqui, segunda posição aqui, né? Ela é uma opção de queimar cadáveres humanos podre e fresco. Corpos de colonos e corpos de estranhos. Cadáveres de animais. Ok, fazer sempre. Beleza. Aí, boa. Beleza, tá configurado. Tá fazendo bloquinho de granito. O pessoal foi dormir. Vamos dar aquela aceleradinha lá agora. Bom, tivemos um pequeno problema aqui durante o processo de tentar domar aqui o trumbo. Ele revidou, né? Eu acho que a enguia consegue fugir, porque eu coloquei para os múfalos ficar junto. Olha lá, ela consegue fugir, ó. Eu vou aproveitar agora que ela tá distraída com os múfalos e vou atacar com todo mundo, né? Menos com a Jana, que a Jana tá com granada. E vamos meter bala nesse trumbo até ele cair. Quando ele cair, eu resgato ele e tento trazer ele para mim. Ele vai machucar todos meus múfalos, eu acho. E aí, vou pra cima com. Não, ele é muito forte pra ir pra cima com o Elonos. Vou liberar o Elonos. 73. Vou liberar o Alexandre também. Ixi, matou um múfalo. Opa, peraí. Agora que começou, vamos. Ih, matou! Mano, essa espada é forte assim? Louco, bicho! Matou o trumbo! Então tá, né? Caramba, por essa eu não esperava. Esse trumbo era meu? Peraí, deu vingança? Mas esse trumbo era meu? Não, o meu tá aqui, ó. Esse é o meu. Aquele era o que? Ah, tá. Que susto. Beleza, vamos acelerar aqui. Bom, agora pelo menos eu vou ter mais um chifre de trumbo pra vender, né? Bom, falar em vender. Começou a cremação já, começou a mudar tudo. Sabe o que eu vou trazer pra cá? Talvez comece a encher aqui de muita pedra, né? Porque ele tá fazendo as pedras aqui. Talvez comece a encher. Comece a encher. Eita. Talvez começa. Comece? Talvez comece a encher de pedra aqui indesejável. Então talvez eu vou começar a trazer para cá, eu acho. As pedras, mas por enquanto tem espaço, eu acho. É, por enquanto acho que tem espaço. Talvez eu traga depois para cá as pedras que elas não estragam, né? Eu tenho muito escória de aço. Muito escória de aço espalhada. Acho que eu vou fazer aqui, ó, mais uma coisa que eu não fiz ainda e deveria ter feito, que é a fundição. Fundição.
Vou colocar ela aqui, ó. Vamos trocar isso aqui para uma. Vamos começar a trocar isso aqui para umas poltronas. O que que eu tenho de item aqui? Vamos ver. Pano eu tenho 1.328 de couro. O que que eu tenho mais de couro aqui? Eu tenho couro de camelo. Eu tenho mais é pano mesmo, né? Guardar os couros para vender. E vamos fazer umas mobílias aqui. Vamos trocar. Vamos deixar mais confortável. Eita, erupção solar. Deixar mais confortável isso aqui. Eu consigo fazer 10 poltronas. Eu consigo fazer. Uma, duas, três, quatro. Errei. Cinco, seis, sete, oito. Lá eu coloquei poltrona. Nove. 10. Preciso de mais carne. Ieda, você não quer priorizar o esquartejamento? E aí, faz uma comidinha decente aí pra nós. Vamos caçar mais um pouquinho. Vida selvagem, o que que tem disponível? Bumalupe, égua, múfalo. Múfalo dá bastante carne. E da pele, né? A pele do múfalo é boa. Vou caçar todos os múfalos. Aí, já tá cremando já os corpos aqui, ó. Porque tá muito feio aqui, ó. Então eu já vou começar a limpeza já. Aí tá queimando tudo as carcaças que sobraram aqui. A janela tá quase terminando. Vou colocar mais uma lâmpada aqui. Ou aqui. Aqui, né? Só que aqui não chega energia. Agora chega. Tentar de novo. Um, dois, três. Aqui chega. Aqui chega. Beleza, já tem múfalo ali para fazer carne. Faltando energia, né? Parece que tá dando ruim na energia. O painel solar só funciona à noite, mas ele tá bloqueado. Tem umas pedras em cima. Não sei se isso aqui faz diferença. Acho que não. Acho que a pedra fica por baixo dele, né? Jana, quando você acordar, você, por favor, prioriza esses dois projetos aqui. Porque eu quero deixar as baterias só para emergência. Ó, aqui dentro a temperatura tá a 15 graus. Acho que eu não configurei isso aqui, né? A temperatura aqui vai baixar agora. Pensou ter uma infestação aqui dentro só porque eu não configurei direito aqui? Planta morreu, beleza. Animais. Ah, agora o trumbo posso usar ele para atacar. Ó. Tá liberado aqui o ataque do trumbo. Nice. Agora vai. Agora mudou de figura a coisa, hein? Beleza. Vamos deixar eles fazer o que tem que fazer aqui. Dá uma limpada aqui. Bora. Beleza, eles já meio que estão terminando de limpar já. O Alexandre está finalizando ali os últimos mecanoides. Já está pegando aqui para. A Jana já está construindo aqui essa parte aqui. Eu preciso construir mais duas coisas. Eu preciso construir uma bancada elétrica, né, de alfaiate. Então vou construir ela aqui fora. E preciso construir uma forja elétrica. Vou construir aqui fora também. Depois que ela construir as duas, aí eu copio as configurações e ponho elas aqui para dentro. O Jefferson tá com a característica de artista. Quanto o Jefferson tem de arte? 0,58. Não, deixa quieto. Já terminou de queimar tudo. Os mecanoides tá quase tudo pronto. Quanto eu tenho de pedra agora? Eu tenho 225 blocos de granito. Eu vou passar os blocos de granito para cá agora. Recursos brutos, bloco de pedra. Vou colocar eles aqui. Ó, o Alexandre já está indo fazer o último mecanoide. Já. Isso aí me deu muito componente e muito. Cadê? Plastiaço, né? Plastiaço 363. Rolou uma obra-prima aí. Plastiaço 363, componente 29.
e aço, né? Mas o aço eles estão usando, a maior parte do aço já está sendo usado já. O que foi feito aqui, obra de arte? Uma cadeira. Uma poltrona. Falar em cadeira, em poltrona. Vem cá, Jana. Desconstrói isso aqui. Deixa eu acelerar só mais um pouquinho aqui, que tá muito lento. Vou pegar a Jana aqui pra construir a parte da diversão. Quero ficar, deixar isso aqui bem bonito, essa área aqui dentro aqui. Vou meter uma mesa de poker de jade aqui. E meter uma mesa de bilhar de jade também. Ah, não cabe aqui. Jana, prioriza isso aqui. Aí, obrigado. E colocar aqui também uma mesa de jade. Beleza. Aí eu faço mais duas poltronas aqui. Eu nem preciso, acho que nem preciso. Não, fazer mais duas só para garantir que todos vão usar. Mobília, poltrona. Poltrona de fio do diabo? Aí é chique demais, né? O que eu tenho aqui que eu posso usar? Múfalo. Múfalo eu tenho 110. E vou trocar o carpete aqui dentro. Esse carpete aqui ele é bem caro, mas ele dá 4 de beleza. O branco acho que vai ficar legal com o verde, né? Ou o vermelho. O vermelho. Meter o vermelhão aqui. Dentro dessa área aqui com o verde vai ficar assim, tipo esse aqui, ó. Vai ficar legal. Aí eu não vou ter pano suficiente para isso no momento, né? Tá, beleza. É, Jana, quando você acordar, você prioriza. O que é isso aqui? É pano. Ah, ele tá fazendo as jaquetas, né? É verdade, eu coloquei para fabricar as jaquetas, tinha esquecido. Colete de artilharia, calça de artilharia e jaqueta de artilharia. Isso aqui vai me dar mais resistência, né, no tiroteio. E aí eu posso colocar isso aqui como equipamento de guerra. Se eu deixar 7 pronto, eu preciso fazer um local para armazenar esse vestuário, mas. Deixa eu ver onde eu posso fazer isso. Posso fazer aqui, ó. Vou fazer aqui um. Vou pegar essa área aqui, ó. Vou fazer um 10 por 10. Que no caso é 12, né? Vou entrar daqui. Estrutura, porta. Ok. Mobília. Fazer umas prateleiras aqui dentro. Uma, duas, três. Aí, beleza. Vamos colocar um piso aqui agora. Piso de mármore. Não tenho por enquanto, mas depois eu vou ter. Apagar essa zona aqui. E tá pronto meu forno de fundição. Vamos colocar uma tarefa aqui. Vamos começar a confundir armas. Detalhes, armas não biocodificadas, nunca fazer sempre. Só armas biocodificadas mandar para fundição. É, fundir roupa. As roupas que eu vou fundir é tudo, permitir tudo, fazer sempre, mas só se tiver de 51 até 0 pontos. Isso vai fundir roupa. Certo? E eu poderia colocar fundir arma também nessas condições, mais uma para fundir arma, mas eu poderia perder arma boa e eu poderia, sei lá, eu poderia estar usando, né? Então é melhor por enquanto evitar as armas. Posso colocar mais uma de fundir armas? Tarefa, fundir arma. Eu posso colocar aqui para fundir tudo, mas de qualidade horrível anormal, de 0 a 100 pontos de vida. Beleza. Fazer sempre. Ok, e por último eu coloco fundir escória de metal. Fazer sempre, porque eu tenho muita escória de metal para fundir. Muita, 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 muita. Ó, só dessas que eu selecionei que estava disponível no mapa tem 40. Cada uma gera 20 de aço. Ó, já começou lá.
quebrar lá já. Esse é normal, tá 95%. Pera aí, eu mandei fundir normal. Ué, esse é biocodificar? Não, calma aí. Tarefa, fundir arma. Eu mandei fundir de horrível a normal. Não, pô. De horrível e pobre. Cancela. Daí ia fazer besteira já. Normal pode deixar. É horrível e pobre só. Beleza. Então vamos fazer aqui a área de recreação. Talvez eu tire esse pino daqui. Suprimentos para. Não. Bastante comida. Quanto eu tenho? 3.227 carne seca. Que nem precisaria estar no. Aqui dentro, né, desse armazém, porque ela não estraga fácil. Poderia trocar esse piso aqui dentro também. Tem cama sobrando? Alexandre, Jefferson, Jana, Ieda, Carolina, Enguia, Kenta e Elon. Não tinha que ter uma cama sobrando? Não, não tinha não, tá certo. Tá certo, tá na hora de eu começar a pensar a fazer um quartel, né? Melhorar aqui a cama dos prisioneiros. Vou fazer agora isso. Mobília. Cama de madeira. Três caminhas de madeira. Temperatura aqui, menos 4. Por que que tá tão alta a temperatura? Menos 3, menos 2. Aqui pode virar infestação aqui dentro. Muito quente. Por que tá gerando esse calor todo? Como é que tá a temperatura fora? Eu tô no verão, 34 graus, é por isso. Vou fazer um isolamento duplo aqui. Beleza, a Jana já tá construindo as prateleiras já. A respeito das prateleiras, tem que tomar cuidado, porque tem uma informação a respeito das prateleiras na wiki do jogo que é falsa, tá? A respeito das prateleiras. Na verdade, são duas informações falsas. A primeira é que o colono não tem debuff de velocidade passando por cima da prateleira, isso é mentira, eles ficam mais lentos sim, passando por cima da prateleira. E a segunda é que a prateleira não dá debuff de decoração, quer dizer, ela não ganha, né? É, buff de decoração quanto melhor a qualidade, mas ela ganha sim, tá? A prateleira, quanto maior a qualidade dela, mais ela ganha bônus de beleza. Quer ver, por exemplo, aqui, ó. Tem aqui algumas prateleiras aqui, ó. Essa é boa. Essa é boa, essa é normal e essa é excelente, ó. Se eu pegar no bônus de beleza aqui, ó, tá vendo? Essa aqui tá dando 3 de beleza, enquanto essa do lado tá dando 1. Essa aqui do lado tá dando 2, então ela deve ser excelente. Não, ela é bom só. Mas ela muda o bônus conforme a qualidade, sim, tá? Bom, acho que agora é só aguardar construir, né? Bastante coisa pra fazer aí, vamos aguardar. Bom, a Jana está finalizando as configurações aqui. Eu fui dar uma passada aqui rápida aqui para dar uma olhada qual que tá a situação de saúde dos caras. E eu descobri alguns detalhes aqui. Eu descobri que o Jefferson tá sem o olho direito. A Jana tá com o dedo médio direito mordido. Pelo quê? O que que mordeu? Não dá para saber, né? A Caroline tá com o estômago destruído. O metabolismo dela cai para 50%. A Ieda tá de boa. O Alexandre tá com o estômago destruído também. A Enguia tá com o nariz destruído. O Kenta tá com a cicatriz de arranhão no braço esquerdo. O Elonos tá de boa. E o Truta, né, tem aquele viciozinho lá que a gente tá conseguindo manter, pelo menos por enquanto. Então essa galera aí tá precisando de prótese aí. Precisando de olho, precisando de estômago. Tem que dar uma calibrada nesse povo aqui. Como é que tá esse estoque aqui? Aqui é importante para trazer os pedaços para cá. É, tem 953 pedaços de granito. E aí eu acho que no próximo episódio a gente já começa já com a parte do comércio. Eu tô quase terminando a pesquisa dos morteiros, quase terminando. A gente tá até pesquisando já agora. E aí no próximo episódio a gente vai tenta começar a fazer o comércio, já fabricar morteiro. Para começar a fazer as armadilhas e depois ir para as torretas, né? Aí na verdade ainda falta energia geotérmica, vai demorar um pouquinho. Mas o morteiro rolou a pesquisa inteira nesse episódio aqui, se eu não me engano, então acho que tá de boa.
Beleza? Então, a gente se vê no próximo episódio. Não teve nada demais nesse aqui não, né? Nada de perigoso. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.